Então, rapaziada, o meu polo na real, na pista com etanol, tá fazendo. Aí, rapaziada, vamos dar mais um rolezão de polo. Hoje a gente vai gravar um carro vlog aí pesadão pra vocês. Vocês que curtem pra caramba nossos carros vlog aí, ó. A gente vai gravar o consumo do polo na estrada, cara. Que muitos têm dúvida aí, rapaziada. Então, vamos deixando o like. Vamos se inscrevendo no canal. Ó, barulhão. É, bora pra mais um carro vlog então. E não vai ter vlogzinho de começo, porque a gente já vai começar gravando. E hoje eu vou falar pra vocês, rapaziada, é o consumo do meu polo na estrada, mano. Colocar o cinto. Rapaziada, vamos deixando o like já na entrada do vídeo, vamos se inscrever no canal. Ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos no seu celular. Bora pra um carro vlog aqui, monstro. Vamos ver se o dinheiro do Alquim tá aqui. Nossa, pior que não tá, mano. Tem que voltar lá dentro lá pra pegar. Ah, cara, vamos ver ali. Se caso for chegar muito na reserva, aí eu tenho que voltar, mano. Que eu vou sem o dinheiro da reserva. Sem o dinheiro da do álcool. Beleza? Deixa uma mensagem pro irmão. Ô, valeu, molecote. Obrigado, hein? Valeu, falou. Rapaziada, começando o vidão aqui, monstro na área. E o carro tá perto da reserva, mano. Tá perto da reserva. Como se fala, polo é bebão, bola não sei o que. Rapaziada, é tudo mentira essas coisas aí que nego fala. Polo é bebão, que polo não sei o que. O polo aqui é um carro, mano, 1.6, confortável pra caramba. Top demais. E muitos falam, ah, não sei o que, polo na pista bebe, polo na cidade bebe, não sei o que. Isso aí é mito, rapaziada, mito de verdade. Eu tenho um polo aqui já vai fazer um ano e pouco. O carro é excelente, o carro não dá problema. O carro é confortável também. Eu super recomendo, mano, super recomendo de verdade. Vocês a comprarem. E rapaziada, esse daqui é a inversão do Fiesta, cara. A inversão da Fiesta, lembra? Que eu falei que o Fiesta, ele faz na cidade. Ele faz na cidade 11, 11,5, quase 12. Esse daqui é a inversão. Esse daqui ele faz 11,5 na estrada. E faz uns... E faz 7,5 a 8 na cidade, cara. Então... Na cidade ele faz 7 ou 8. Se for no álcool, ele tá fazendo 7,5. Na gasolina ele faz 8,5, 9. Ele faz 9 na cidade. Ele faz 9 na cidade com 1 litro de gasolina, cara. Agora a gasolina na pista, cara. Com gasolina na pista, cara, ele tá fazendo 12,5. 12,5 na estrada, cara. A gasolina. Agora no álcool ele faz 11, 11 e pouco. E cara, o polinho aqui é um carro top, velho. Pra você ter aí, pra você é um carro forte. É um carro que chama atenção. Os caras que passam de carro, mano, vê meu polo. Meu polo tá diferentão, cara. Tá com os pneus pintados, tá com o negócio aqui em cima. Tá muito esportivo. Então os caras ficam olhando pra caramba. Curte, os caras curtem pra caramba o projetinho. Porque, mano, o projetinho desse aqui, velho, não é qualquer um, né, mano, que deixa assim. E eu gosto de modificar pra caramba. Então, rapaziada, o meu polo na real, na pista, com etanol, tá fazendo 11,5. Com gasolina, tá fazendo 12,5. Perdeu os vidros? É um carro bom, é um carro top pra você dirigir, mano. Eu curto dirigir esse carro demais.
Ele é um carro confortável. Nossa, a polícia parou ali, mano. Pegou uns caras ali no meio ali da mata ali, velho. Isso é louco. Então ele é um carro muito confortável de você ter, um carro confortável pra dirigir, mano. E cara, eu acho um consumo top pra um carro forte. O meu carro tá fazendo 11,5 no álcool na rodovia. Eu acho um consumo top pelo motor também que tem, né, mano? 1,6 anda pra caramba. Daqui cola os 200 ali rapidinho, cara. Rapidinho, é questão de segundos. Se você apertar mesmo assim, ó, ele vai que vai, mano. E cola lá 160, 180. Rapidão, mano. E então eu recomendo, cara. Você tem um Polinha aí, você que tem sonho de ter. Muitos falam na... Ficam falando, ah, Polo não sei o que, Polo não sei o que. Para com isso, rapaziada. É um carro top demais, mano. Olha aqui, velho. Eu dirigindo aqui, muito top, cara. Eu curto esse carro demais. Eu me apaixono todo dia que eu dirijo esse carro. Todo dia que eu entro dentro desse carro, minha vida transforma. Isso daqui, rapaziada, isso aqui foi sonho, cara. Foi sonho desde quando eu tava com Voyage. Pensei que não ia conquistar, pensei que não ia realizar. Mas uma vez a vida clareou, o dia clareou. E os frutos que eu plantei lá atrás, eu tô colhendo, graças a Deus. Então, você tem que acreditar no seu sonho, mano. Independente de onde você vem, independente de qual estado financeiro você está, mano. Você pode mudar isso. É questão de você querer, é questão de atitude, mano. É uma questão de pensar antes de agir para muitas coisas. Então, rapaziada, eu acredito em vocês. Vocês vão conquistar muitas coisas na sua vida ainda. Eu tenho fé nisso. Se Deus quiser, vocês vão chegar, cara. Então, nunca desacredite dos seus sonhos, mano. Persista. Esse Polo aqui, ele é completo. Ele é 1.6 completaço. Ele tem direção hidráulica. Tem os quatro vidros elétricos. Tem ar-condicionado. Tem o som Bluetooth de painel, já que veio com Bluetooth, cartão de memória, pendrive. Carro completinho, mano. Carro completinho, cara. Desde som, o som dele é forte demais. Me surpreendi. Ele bate igual uma caixa trio, cara. Então, o Polo, a versão das Volkswagen. Muitos falam, ah, por que você curte Volkswagen? Mano, é muitas coisas boas que eles proporcionam no carro, cara. Muitas coisas boas. Desde volante, desde de troca de volante, desde upgrade de para-choque, de volante, de interna, de externa. Então, eles têm muita modificação. Então isso daí que me chama atenção pra caramba na Vux. Desde que eles também fabricam o carro, mano, com carinho, cara. Ar-condicionado, direção, volante, upgrade. Nossa, é demais, velho. Demais esse carro. E cara, você fecha os vidros, fica de boa, viaja pra onde você quiser, cara. Carrinho super confortável, mano. Nossa, isso é louco, velho. Isso é louco. E eu não troco esse carro por enquanto, não, cara. Não troco. As versões dos Polo é sensacional, não dá problema, não dá manutenção. Então é um carro top pra você ter. E rapaziada, lembrando, lembra que eu tava lá em casa, já andei um pouquinho já com o carro, mano. Tava beirando a reserva, cara, beirando a reserva. Eu dirigindo de boa, o ponteiro em vez de descer, subiu, mano, subiu, velho. Tava, mano, falta um trisco pra reserva, cara, falta um trisco. E desde o trampo que eu vim ontem, que eu trabalho uns 8, 9 quilômetros longe do trampo, já tava com esse ponteirinho ali perto da reserva. Vim embora. Aí cheguei em casa, peguei o carro, saí de casa, peguei a pista aqui, fui lá na pista, lá no final, voltei e o ponteiro continua no mesmo lugar. Em vez de descer, tá subindo, cara. Vocês têm noção disso? Então, rapaziada, o Polo Sedan, ele tá fazendo 11.7, 11.8 na estrada com etanol. Com a gasolina, ele faz 12,5. Se andar até de boa, demais, uns 80 por hora com a gasolina na pista, ele chega quase perto dos 13. E na cidade, mano, com 1 litro de etanol, ele tá fazendo 7,5. Se marcar, se andar bem na maciota mesmo, eu acho que no etanol ele faz uns 8, cara. Ele chega uns 8. E na gasolina, cara, na gasolina na cidade, ele vai fazendo uma base de uns 9, 9,5. E é isso aí, rapaziada. Deixa o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando muito like, vamos se inscrever no canal, ative o sininho, compartilha pra geral, que ultimamente a gente tá postando vídeo todo dia aí. Espero que vocês curtam demais. Vamos deixar muito like.
vamos se inscrevendo, ativem o sininho, é nóis, tamo junto e fui, mano. Muito obrigado por tudo.